Boa tarde, amigos do Prosa Bem. Aqui estamos para mais um Evangelho no Lar. E que possamos começar com uma mensagem do livro Gotas de Esperança, de Lourival Lopes. A mensagem é a 49. E ela nos fala: controle suas emoções. É preciso evitar impulsos descontrolados, corrigir más tendências, dominar vícios, vigiar pensamentos. Desequilíbrios geram sofrimento. Policie-se, impeça o mal. Você pode fazer isso. Sua mente é poderosa. Tudo depende do seu esforço. Dentro de você reside a felicidade ou o infortúnio. Reaja, lute, você não está só. Lembre-se de que é filho de Deus. Pense só no bem. Veja mais as necessidades alheias. Ame a todos. Reagir contra as tendências inferiores é construir um novo mundo para si mesmo. E possamos, com essa mensagem, elevar nossos pensamentos em agradecimento a Deus Pai, que é todo amor, toda bondade, justiça e misericórdia, pela oportunidade de estarmos aqui, reencarnados. A oportunidade de nos melhorar, de evoluir, de deixar para trás o homem velho com tendências e paixões inferiores. E aqui estamos, para mais uma vez ouvir as palavras do Mestre, compreendê-las um pouco mais e assim aurir um pouco mais de força para continuarmos nessa jornada e decidir melhor os nossos. Que o Mestre amado Jesus e os bons Espíritos continuem conosco durante mais o Evangelho. Que assim seja. O capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo será o capítulo 18, Muitos os chamados e poucos os escolhidos. O item 3, que fala sobre a porta estreita. Entrar pela porta estreita, porque larga é a porta, e espaçoso o caminho que leva à perdição. E muitos são os que entram por ela. Que estreita é a porta, e que apertado o caminho que leva para a vida, e com poucos são os que acertam com ela. Está em Mateus, capítulo 7, versículo de 13 a 14. Eu vou ler também um comentário que está no item 5. A porta da perdição é larga, porque as más paixões são numerosas e o caminho do mal é o mais frequentado. A da salvação é estreita, porque o homem que deseja transpô-la deve fazer grandes esforços para vencer as suas más tendências, e poucos se resignam a isso. Completa-se a máxima: são muitos os chamados e poucos os escolhidos. Esse é o estado atual da humanidade terrena. Porque, sendo a Terra um mundo de expiações, nela predomina o mal. Quando estiver transformada, o caminho do bem será o mais frequentado. Devemos entender essas palavras, portanto, em sentido relativo e não absoluto. Se esse tivesse de ser o estado normal da humanidade, Deus teria voluntariamente condenado à perdição a imensa maioria das criaturas, uma suposição inadmissível. Desde que se reconheça que Deus é todo justiça e todo bondade. Mas quais as faltas de que esta humanidade seria culpada para merecer uma sorte tão triste no presente e no futuro, se toda ela estivesse na Terra e a alma não tivesse outras existências? Por que tantos escolhos semeados no seu caminho? Por que essa porta tão estreita que apenas um pequeno número é dado transporte? Ou se a sorte da alma está definitivamente fixada após a morte. É assim que, com a unicidade da existência, nós estamos incessantemente em contradição com nós mesmos e com a justiça de Deus. Com a anterioridade da alma e a pluralidade dos mundos, o horizonte se alarga. Iluminam-se os pontos mais obscuros da fé, porque o presente e o futuro são solidários com o passado. E somente assim nós poderemos compreender toda a profundidade
toda a verdade e toda a sabedoria das máximas do Cristo. Então, essa mensagem, ela vem nos lembrar, né, um convite para que, primeiro, que a gente se resigne, né? A gente sabe que não é fácil passar por essa porta estreita, é muito mais fácil passar pela porta larga, porque é a porta que nós estamos acostumados, né? É a porta que não existe tanto esforço, tanto sacrifício. Então, esse convite, né, para que a gente possa se esforçar para abandonar esse homem velho, com essas tendências inferiores, cheio de vícios, cheio de paixões. E esse esforço, ele é necessário porque vão ter muitas tentações no caminho, né? Essa porta larga tá sempre nos convidando para que a gente permaneça no mesmo lugar, né? O lugar cômodo em que estamos acostumados. Então, é preciso esforço para escolher essa porta estreita. Porque escolher a porta estreita, você está indo de encontro, né? O que a sociedade está pregando, e a gente sabe que a nossa sociedade, ela está adoecida, com valores invertidos, e é difícil você ir nessa contramão, porque muitas vezes você vai ser julgado, vai ser criticado, não vai ser compreendido. E então, é outro convite, né? O convite é a coragem de você sair do cômodo e se jogar nas mudanças, se jogar no sentido de que enxergar que é necessário sair da situação que a gente está, por mais desafiadora que seja, né, essa situação. E aí, para que a gente possa sair por essa porta estreita, existe uma necessidade de vigilância. Porque nós estamos na Terra, que é um mundo de provas e expiações, né? Então, nós estamos cercados pelo mal, porque o mal aqui ainda predomina. Então, preciso estar vigilante, porque muitas vezes a gente vai estar seguindo ou entrando, né, por essa porta larga e a gente nem percebe. Muitas vezes a gente se deixa se contagiar com essas energias que estão ao nosso redor, e porque nós estamos acostumados e acabamos indo por esse caminho. Essa mensagem também é um convite ao sacrifício. Né? Sacrifício porque a gente sabe que não é fácil mudar, é difícil a gente, desculpa, difícil não, é desafiador, né? Nós adotarmos novos hábitos, novas ideias, muitas vezes novos amigos, porque quando a gente resolve, entrar por essa porta estreita, muitas vezes a gente acaba refazendo as amizades, refazendo os lugares para onde a gente vai, porque aquilo que nos satisfazia antes passa a não nos satisfazer mais. Aquelas conversas com os amigos que eram, né, cheias de risos e cheias de sentido passam a não ter mais sentido, porque você já enxerga que aquilo não é o melhor para você, né? Como foi lido aqui na mensagem, o Espiritismo nos fala que passado, presente e futuro, eles são solidários. Então, a gente já consegue enxergar esse futuro que a gente almeja chegar, essa situação em que a gente pretende chegar, e sabe que para isso serão necessários sacrifícios. E então, a gente já não se satisfaz mais com as mesmas coisas de antes, né? São novas escolhas. Então, é preciso sacrifício para essas escolhas, e essas escolhas às vezes podem trazer sofrimento. E a gente também sabe que o sofrimento, ele também faz parte da nossa evolução, né? Muito mais por conta das nossas escolhas anteriores, né, que não quisemos ou não escutamos o chamado pela dor. Então, a gente acaba escutando esse chamado pela dor, né, pelo sofrimento. Porque a mensagem, ela fala isso, né, o capítulo, que muitos são chamados e poucos são os escolhidos, não porque Deus tem uma parcialidade com relação aos seus filhos, e ele vai escolher um em detrimento do outro. Na verdade, ele chama todos nós,
Jesus veio aqui e deixou uma mensagem para todos nós, mas poucos serão escolhidos, porque nós seremos escolhidos de acordo com o que nós fizermos, de acordo com as decisões que nós tomamos e o que nós conseguimos, o caminho que nós vamos escolher, né? Justamente qual porta que a gente vai escolher. Então, é preciso, se resignar diante das situações, é preciso olhar as coisas de um lado crítico, né? Com um olhar crítico, para ver se realmente, será que essa leitura edificante vai trazer alguma coisa relevante para minha vida? Será que isso que eu assisto é relevante? Vai também me edificar? Vai me ajudar a me fortalecer para criar esse homem novo? Será que as conversas, as amizades, elas são edificantes? Elas me ajudam a enxergar a vida de uma forma mais leve, mais esperançosa, mais otimista? Então, ser escolhido é estar atento a cada uma dessas escolhas e estar orando, porque muitas vezes nós vamos fraquejar, porque nós estamos habituados, né, durante muitas encarnações anteriores a esses hábitos ruins, né? Então, pedir mesmo forças, né, pela oração, quando a gente perceber que não estamos fortalecidos o suficiente para permanecer nesse caminho que nós escolhemos. Então, para seguirmos, né, nessa jornada, tendo a certeza que sim, nosso objetivo é a evolução, nós vamos progredir, mas depende de cada um de nós, né, entrarmos por essa porta estreita ou não. Então, é essa mensagem que eu gostaria de deixar no Evangelho de hoje. E que possamos, como disse a mensagem inicial, possamos enxergar a força que nós temos dentro de nós, para mudarmos nossos destinos, para mudarmos nossos pensamentos, mudarmos nossas atitudes, porque nós somos centelhas divinas. Depende de cada um de nós acendermos ou não essa centelha. Vamos para a prece final. E com coração grato pela oportunidade de entender um pouco mais a mensagem contida no Evangelho. Agradecemos e pedimos. Pedimos por todos aqueles que ainda não conseguiram enxergar o caminho do Mestre Jesus como o único caminho para a nossa felicidade. O caminho de Jesus como o caminho da caridade, da fraternidade. Que todos aqueles que ainda não conseguiram enxergar isso, que eles possam se sentir tocados em seus corações pela amorosidade de Jesus e que possam em algum momento acordar para essa realidade, que possam entrever a felicidade que os aguarda e que assim todos nós possamos cada vez mais nos fortalecer com o Evangelho, com a oração, para seguirmos nossa jornada da melhor forma possível, fazendo as melhores escolhas e tendo a certeza que Jesus nos aguarda. Muito obrigada por mais um Evangelho.